Cerveja mata. Thank you.
Alô, queijo!
Aprisionou a criança, coitada.
depois da sua casa online. Forte, viu? Pega ela. Boy.
chamada com o tag, tag que é bom.
aqui, filha da Todo mundo.
Thank you.
o Vort é exatamente o YouTube. Música para dormir. Ela é tu. Depois sair, né?